Pra quem achou que ia parar, se liga, rapaziada. Aqui é o fundozão da Mansão Maromba, né? E como vocês viram, meu pai, ele veio na mansão, né? Ele tinha me proibido de mexer, né? Construir, porque ele já tinha achado que tava grande a construção, que era isso, que era aquilo, né? Botou totalmente, cara, para com isso, para de investir dinheiro, para de fazer isso, mas realmente dinheiro para fazer isso aqui eu não tinha. Não que eu tenha agora, né? Mas ontem veio o proprietário da Red Fit, são 10 academias, e eu falei, pô, queria montar uma academia aqui na mansão e tal. Tava aqui, é do seu Jair, galera, ó. Até falei, pô, o seu Jair tá tal, mas aí o seu Jair também ficou na dele. Eu falei, ah, não vou fazer construção no terreno. Pode dar B.O., né, Felas? Mesmo o seu Jair sendo um cara muito gente boa, no futuro não sei, né? E vou tentar resumir pra vocês, ser o mais honesto possível. E meu pai e a mulher dele não queriam que eu construísse aqui, né? Era uma parte do fundo, eu tive muitos problemas com os vizinhos. E tinha essa parte aqui, aqui é a casa de aluguel, aqui embaixo, né? E nós não tinha intenção, tinha até intenção de construir aqui, só que tava uma brigaiada, né? Então, chamei o Saulo aí, chamei dois patrocinadores também e a Red Fit. E eles apoiaram a minha ideia. Qual que é a minha ideia? Qual que é a ideia, pai? Engenheiro Saulo aí. Tá em todas, hein, pai? Mais trabalho pra você. Tô tirando pra todo lado, né? A ideia aqui, a princípio, é fazer uma academia com a ala só mesmo superior, né? Peito, tríceps, costas. Bíceps, né? Perna, como o aparelho de perna exige um pouco mais de peso, o Toguro não quer. Não treina, que eles vêm louco, não, né? Não treina a perna, então não precisa. Ele tá dentro do carro, só aparece o braço. Mas assim, questão de segurança, essa laje em si, ela tem estrutura pra aguentar peso, né? Porque geralmente qualquer laje, ela resiste aí uma média de 400 a 500 quilos por metro quadrado, né? Então o que a gente vai fazer, vai trabalhar com a margem de 50% como garantia. Vai ser basicamente um galpão, fechar somente a lateral, deixar a janela na frente e fazer o telhado de telha sanduíche aí. Bater lá em cima fica... Não, senão daqui a pouco você tá querendo passar outra casa e a gente tem também a janela dos outros quartos. Que aí vai, vai dar B.O., vai dar B.O. Aí vai atrapalhar uma, vai acabar atrapalhando a outra. Como é conteúdo, vai ficar uma academia bem old school, né? Essa é a intenção. É, a intenção é não copiar o tiozão. Não, aqui é a academia, ó, com essa visão, galera, com antena, sabe, do lado do seu Jair aqui, não é CT, é uma academia realmente improvisada. E não fica parado e você tem um lugar pra você treinar. E é o seguinte, eu vou citar aqui como veio a ideia e como aconteceu. Eu falei, pai, vamos. Meu pai falou, filho, eu não tenho dinheiro, não vou te ajudar, mesmo se eu tivesse, eu até tenho, mas eu não vou te ajudar em construir. E a todo momento falando, não, não constrói, vamos não dá. Na verdade, eu conheço o pai dele não apoia dele gastar o dinheiro dele aqui. A realidade é essa, não apoia o investimento dele aqui. E ele não quer bagunça, pá, mais ou menos isso, não quer treta. Ele não quer, pô, ele quer que eu mude daqui, ele quer, sabe, o pai é um cara pra frente, ele veio com o YouTube. Estamos convencendo. Visionário, seu pai é um cara que é empreendedor, né? Empreendedor nato. Só que ele não é empreendedor digital igual eu sou, então ele repudia tudo que eu faço. Mas eu consegui vir aqui, ele olhou a obra, falei, pai, eu não pedi nada do senhor, não pedi nenhuma ajuda. O senhor tinha essa parada aqui com a sua esposa, nunca ia mexer nisso, sabe? Eu falei, eu vou mexer. E a gente acabou mexendo, acabou falta o tamanho disso. E esse espaço aqui já não queria mexer. Ele falou, não, não vai mexer nunca. E ele veio aqui ontem, olhou, eu olhei pra ele, ele olhou pra mim e falei, vou usar. Ele, não, vou usar. Ele falou, usa, mas não vou te dar um real, como nunca te dei, né, pra construir. Então, muito, antes que alguém fale, aqui não tem nenhum real, né, do velho. Parede, bloco, tem um terreno que já existia a casa, que ele nunca ia mexer aqui, né, pai? Ele é bem seguro, né? Pra fazer isso ele não faria. Não faria. Você vê que a melhoria que teve, quem fez? Toguro. Mas essa é a intenção, ir pra frente, né? E a questão é, Red Fit vai me ajudar com piso, laje, bloco e telhado. Só aí já economizo quanto? Pai, aí você economiza uma média de R$200 o metro quadrado, vai, vamos falar assim. Quantos metros quadrados tem aqui? A gente tá com 76 metros quadrados. Seria um apartamento. É. Hoje o pessoal tá fazendo apartamento de 45 metros, né? Dois dormitórios,
aquela sala e cozinha integrada americana. Seguinte, Power Suplementos. Falo, Tuguru, eu apoio. O que você precisar, eu dou uma porcentagem. E a Rox Energy. O que você precisar, eu dou uma ajuda. E eu falo, mano, caramba, em tempo de coronavírus, em tempo de crise, as três empresas me apoiaram, sabe? É que meu trabalho tá sendo feito, né? Não só. Tá. Tá sendo reconhecido, né? Tá sendo visto. Até a gente tá de fora, a gente acaba sendo reconhecido pelo trabalho dele, né? E muita gente, cara, não leva a sério, não bota fé na força que tem, né? De estar com o Toguro, estar próximo do Toguro, estar participando em vídeos dele. Pra você ter uma ideia, uma vez eu fui viajar, eu tava em Sergipe. E os caras me viram lá e falaram que eu era o engenheiro do Toguro. Era fã dele, via os vídeos motivacionais dele. Então, é uma porta de entrada, assim, para qualquer empresa. Seja a Red Fit, seja a Rox, seja a Power. Então, é um negócio que tem muito potencial, né? O Toguro em si tem que saber aproveitar isso também. Então, galera, meio que não vou colocar um real do meu bolso aqui, porque eu não tinha condições, realmente, eu não tenho condições de mexer mais aqui nesse fundinho, né? Então, aparelhagem a gente vai ganhar, né? Não sei se vou ganhar tudo, mas a gente vai correr atrás. A Red Fit falou que tá à disposição. Aquele piso pra... Porque aqui em casa, aqui embaixo é laje, né? Como é que a gente vai fazer do som, pai? Será que a gente consegue fazer um sistema de isolamento embaixo? Lateral também? Porque, tipo, imagina, nós treino 2 horas da manhã. Cara, eu vou tentar, né? Mas não existe a acústica que segura o peso jogado, né? Então a gente vai ter que cuidar do... Trocar ideia com a molecada que vai vir. O piso aqui a gente coloca o emborrachado até em cima, né, o mais grosso que tiver. Parede, a gente consegue fazer aquela casca de ovo, as laterais. O telhado a gente consegue fazer a casca de ovo. E agora, tanto o chão quanto a janela aberta, vai ter que colocar um sistema de ar-condicionado também, né? Caramba, imagina, 2 horas da manhã, janela aberta, o som torando, o pessoal gritando. Então vai ter que ter ar-condicionado também. Aqui vai dar uma academia de prédio, né? Basicamente a aparelhagem mais pesada, né? O prédio não tem muito peso. Aqui a gente precisa de peso. Aí vai nada, um supino é 100 kg. E vai ser legal que vai ser uma academia para as nossas gravações. Muitas vezes eu tenho o patrocínio da Red Fit, a gente está cuidando do marketing lá, mas às vezes, sabe, fazer um treino aqui, às vezes a rapaziada não quer ir para lá, a gente vai fazer aqui. Aqui vai ser uma proposta também que eu queria fazer com a Red Fit de tornar 24 horas. Seria uma parada mais old school, academia preta. A parada que eu vi na gringa eu vou tentar fazer aqui. Minha primeira academia, mano. Então pra mim é uma... Não vou emocionar. Eu escrevi no meu teto montar uma academia. E não pensei que ia ser nessa velocidade. Então minha primeira academia... Será que... Projeto de tudo, sou formado em educação física, eu tenho meu CREF. Então aqui vai ser. Cara, tô feliz, realmente, queria compartilhar com vocês. Espero que vocês não soem essa informação que eu tô passando vocês como algo ruim. Ah, o cara tá quebrado, tá construindo, o cara tá ruim, tá coronavírus. Não, é uma conquista, é uma motivação, é uma evolução, é meu primeiro. Não digo investimento que eu não vou ganhar dinheiro aqui só vai gerar visualização. Eu tô feliz, mano. Realmente, de coração, eu tô feliz. A minha primeira academia que fala minha, eu tenho academia. Se alguém falar, Toguro, você tem academia? Até ontem eu falo não. Hoje eu falo, tô construindo. E quanto tempo pra fazer aqui, pai, você acha? É rapidinho, porque um mêsinho tá pronto. Um mêsinho, né? Vamos ver aí se os patrocinadores conseguem adiantar alguma coisa. Você consegue me ajudar alguma coisa aí na construção, pai? A gente consegue, pô. Vamos ver, paga o material e o resto a gente resolve. E outra... Tem aquele projeto lá que você me falou, né? Do Nicolas? Do Nicolas. Vamos fazer lá? Vamos lá ver. Amanhã a gente vai lá. Vamos amanhã. Fazer um quartozinho pro Nicolas lá. E vamos ver no que vai dar isso aqui, galera. Eu tô muito feliz, realmente. Vai ser... Ô, Toguro, você tem academia? Até esses dias não. Os caras, como não? Agora eu tenho, fera. Estamos na construção. Quem sabe dá certo, mano. Quem sabe dá certo. Vamos ver. Preciso do apoio de vocês. Quero que vocês comentem. E vamos ver. Vamos destelhar isso aqui. Vamos colocar um sistema aí pra isolar. Vamos ver. Aí é com o nosso engenheiro, com os nossos engenheiros da obra. A obra tem engenheiro, a obra tem. Só tem grana. Vamos descolar. Vamos pegar. Eu queria gravar um vídeo ontem com o proprietário da Red Fit, o CEO, mas ele ficou tímido. Eu falei pra ele falar a situação atual das academias. Ele tá um pouco preocupado.
tá difícil pra ele, né? São 10 unidades, 11 unidades. Eu fiquei com medo pro cara. Foda, ele falou. Na hora que eu troquei ideia com ele, tá difícil. Não é qualquer empresário que sai dessa não, velho. Pelo que ele falou ali. São 10 unidades, 11 unidades, funcionários, ele não tá cobrando a mensalidade. Uma parada que as outras academias estão cobrando, né? Ou as outras, como é que eu posso dizer, as low costs, e ele não tá cobrando. Então vem aluguel de... Mano, vem tanta coisa. E ele fala que liga pros caras do aluguel, os caras falam, mano, é pouca ideia. Você paga ou 2 meses é despejo? Deu 50%, né? Deu 50% pra ele pagar agora e 50% depois que voltar, imagina. Só tchau pra quem... Aí tem que pagar 75%, pô. E ele falou que tem aparelhagem, sim. Né? Se você é proprietário de alguma academia e quer fortalecer a gente aí em algum aparelho, tá aí, vou deixar algum número no WhatsApp realmente pra você quiser fortalecer de alguma maneira. Eu não tô pedindo esmola, não tô pedindo grana, porque meus patrocinadores já falaram, a Rox Energy, Power Suplementos e Academia Red Fit. Não entrei em contato com a Growth ainda, não entrei em contato com outros patrocinadores, mas quem sabe, né, os que estão junto realmente. Então, mano, vamos pra cima, pai? Dá pra ir pra cima? Dá sim. Vamos pra cima disso? Vamos ajeitar ali a pontezinha do seu Jair, né? O que falta no seu Jair ali? Seu Jair é pintar agora, né? A parte de fora, impermeabilizar a laje dele. Que tinha uma impermeabilizaçãozinha lá, mas... Né? Com a movimentação de peso, deu uma... Acaba desgastando, né? E... Começar. Eu preciso do apoio de vocês. 100 mil likes. Meu sonho, minha realização pra mostrar a nossa força. Mete o dedo no like se você viu até agora. Enfia o dedo no like, que é a minha primeira conquista. Marca o pessoal aí. Marca o pessoal, manda direct aí pros meus patrocinadores, manda direct aí pros patrocínios de musculação. E vai ser meu primeiro investimento. Não, não digo investimento, porque aqui é meu primeiro sonho realizado. Eu tenho academia sim!